Então prepare-se, porque agora está na hora de... Sacudir o esqueleto! Opa, vamos lá, pessoal! Então todo mundo de perninha cruzada, perna, que nem índio sente, sabe? Perna cruzada. É. Agora estica bem a coluna assim, assim como se tivesse um fiozinho aqui, assim te puxando lá pra cima. Não, faz de conta, Solfe, não precisa. Ah, tá. Relaxa o braço aqui. Inspira pelo nariz. Inspirar é pôr pra dentro? É pôr pra dentro o ar. Tá. Assim. E solta o ar pela boca. Inspira de novo. Solta o ar pela boca. Ludovica, ela falou pela boca. Pela boca. Hoje a aula vai ser mais calma, concentra. Ai, que bom, é mesmo. Vai ser moleza, vai ser moleza. É, agora vamos alongar. Então, olha lá, coloca a perna assim pra frente. E a outra fica aqui assim, dobrada, ó. Mas essa perna daqui tem que estar assim, bem na direção... Tem um ossinho aqui, não tem? Aí tem que estar bem na direção desse ossinho. Não pode ficar com a perna assim pro lado. Tem que ficar com a perna assim, bem na sua frente. Assim, no meu queixo. Isso. Assim. Tá, e agora ó, você vai inspirar levando o braço lá pra cima. Coloca o ar pra dentro do corpo. Solta e vai lá pra frente. Isso, e respira aí. Olha, não pode ficar fazendo assim, ó, forçando assim, vai, vai, vai. Não dá, porque isso machuca. É, então vai e fica. Inspira o ar, põe o ar pra dentro. E solta o ar e desce mais um pouquinho. Ai, que delícia. Agora desenrola, assim, vai subindo a cabeça, é a última que chega. Oi, pessoal. Oi. Oi, tudo bem? Oi, agora outra perna. Troca de perna, isso. A outra perna. Pra alongar dos dois lados, porque senão você vai ficar todo torto. Isso. Eita. Inspira lá em cima. E solta lá na frente. Estica bem o joelho da perna que tá esticada, tá? Ai. Isso. Aí inspira, põe o ar pra dentro. Quando for soltar o ar, desce mais um pouquinho. Ai, como é bom alongar. Ai. E sobe desenrolando. A cabeça é a última que chega. Oi, pessoal! Oi, Filomena. Oi, agora junta assim, ó, um pezinho com o outro na posição de borboleta. Borboletinha tá na cozinha fazendo... Agora estica bem a coluna, lembra, pensa, só imagina que tem um fiozinho te puxando lá pra cima. Não, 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 não. Olha pra frente, estica, relaxa os ombros, alonga bem o pescoço. Ai, solta o ar. Agora inspira, põe o ar lá pra dentro. E desce a cabeça lá no pé. Ai, solta o ar. Ai, ai, ai. Agora inspira de novo. E solta o ar. Ai, ai. O que foi, Ludovico? Não, Doroteia, não! Levanta daí! Não, Doroteia! Mas é pra ajudar, ele não tava indo! Não, Doroteia, sabe o que é? Cada um tem que ir no seu limite. E eu já estou no meu limite, Doroteia. E se você forçar ele, ele pode se machucar, entendeu? Não. Meu limite, entendeu? Então agora vamos deitar com as costas no chão. Assim. Essa eu sempre faço, todo dia. Aí estica as duas pernas lá, como se você fosse dormir. Mas sem dormir. Agora, ó, puxa uma perna pra você assim, abraça a sua pernoca. Ai, vem cá, que lindo. Isso, ai, que gostoso. Respira, encosta os ombros lá no chão. Ai. Agora troca de perna, outra perna, abraça a outra. Ah.
cheira bem gostoso. Ai, solta o ar pela boca. Coloca o ar pra dentro pelo nariz. E solta o ar pela boca. E puxa a perna. Agora, isso, muito bem. Pessoal, o que aconteceu? Ai, mas trocamos de perna, mas não deu certo. Não, mas é assim... Não dá pra trocar de perna mesmo não, Filomena. Não, faz com uma perna e depois com a outra. Isso que é troca de perna. Eu achei que era com... Eu falei pra você, Doroteia, que não era assim. Tá assim. Eu tô com um pequeno problema. Olha só, pessoal, eu vou tentar desatar esse nó e daqui a pouco a gente volta. Mas tem uma coisa que eu queria falar. Que assim, fica mais fácil brincar, correr e pular depois que você se alonga. É isso. Até já, pessoal. Opa! Nossa, mas espera. Difícil. Quero meu braço.